Ufa. Até que enfim. Nossa, eu tô precisando urgentemente descansar e tomar um banho, relaxar. E aí, John? Tá de bobeira? E aí, cara? Bom, eu tô louco pra deitar na minha cama e descansar. Então, eu acho que eu não tô de bobeira hoje, não, mas por quê? Ah, sim. É que os outros policiais estão pensando em beber alguma coisa, comer alguma besteira no barzinho aqui do lado. O que que tu acha? Tá a fim de ir, não? Ah, cara, valeu, não quero não. Minha mulher tá me esperando em casa, já tá tarde. Eu preciso ver ela, preciso descansar também. Fica para outro dia. Aí eu aproveito e levo ela também. Ó, em falar nela, ela já tá ligando aqui. Deixa eu pegar meu telefone na mochila. Tá bom, eu vou lá. Depois a gente marca alguma coisa, tá bom? Já é, mano. Oi, minha vida. Tá tudo bem, mamãe. Eu tô pegando as minhas coisas aqui no armário da delegacia, arrumando minha mochila e já tô indo pra casa. Você tá bem, meu amor? Que vozinha é essa? Claro, vida, o que que foi? Calma aí, você tá enjoada? Mas esse enjoo foi agora? Peraí, vida, você tá passando mal, enjoada faz 3 horas e você só veio me contar agora? Não, meu amor, desculpa. Você sabe que uma das primeiras coisas que a gente faz quando a gente chega na delegacia é colocar todos os nossos pertences, celular, relógio, pulseira, tudo dentro do armário. Eu só fui tirar o meu celular agora do armário. Eu poderia ter ligado para você na hora do almoço, mas praticamente não teve hora do almoço de tão agitado que foi hoje. Mas eu vou comprar teu remédio, vou ver se, indo para casa, eu vou ver se eu acho alguma farmácia 24 horas. E aí eu compro o remédio. Mas olha só, vida, já tá tarde. Vê se você descansa, dorme um pouquinho até eu chegar. Sai do celular pra ver se esse enjoo passa ou pelo menos diminui. Tá certo? Beijo. Ui, até que enfim. Oi, papaizinho! Peraí, banda, deixa eu colocar a mochila do papai aqui. E a chave aqui. Peraí, você vai derrubar o celular do papai. Oi, coisa gostosa do papai. Você tomou banho hoje, né, filho? Você foi pro tos? Olha que cheiro gostoso. Cadê sua mamãe, hein? Ué, deve estar ligada? Você tá vendo jornal, filho? Ah, não é possível. Eu falo para você tentar descansar, para sair do celular e você vai assistir jornal. Ah, tá, sei. Boa noite, meu anjo. Saudade que eu tava de você. Como você tá? Caraca, então o negócio tá feio, né? Eu consegui achar uma farmácia 24 horas aqui perto. E aí eu comprei aqui esse remédio. A moça que me atendeu falou que esse remédio é muito bom e faz efeito até em 10 minutos. Eu aproveitei também e comprei alguns chocolates, bombons, algumas coisas que você gosta. Te falar. Ah, deixa eu dar uma deitada aqui. Eu cheguei lá na farmácia, né? E perguntei pra moça qual. Não, vida, pode comer, tudo certo. Eu cheguei lá na farmácia e perguntei pra moça qual era o melhor remédio pra enjoo, né? Que ela me indicaria, que iria passar num instante. Aí ela perguntou pra quem seria e tal, se era pra jovem ou adulto. E aí eu falei, ah, minha esposa tá muito enjoada e ela queria um remédio pra enjoo que passasse rápido.
Aí ela me deu esse remédio aí e perguntou também se eu não queria comprar um teste de gravidez. Perguntou. E aí depois disso, no carro, eu fiquei pensativo, sabe? Fazendo as contas. A vida nem vem. Nem vem falar que é um enjoozinho de nada que você chegou a vomitar. Meu amor, você não tava conseguindo beber a água que você colocava para fora. Isso não é um enjoozinho de nada. Isso é um tipo de coisa que a gente tem que investigar para ver o que que é. Mas vem cá, você comeu alguma coisa estranha que fez teu estômago embrulhar desse jeito? Ou foi do nada? Peraí, o quê? Como assim? Agora tá explicado desse enjoo todo. Ó, vida, é sério. Se esse enjoo não passar até amanhã de manhã, você vai precisar ir ao médico e ver o que que é isso. Ou comprar um teste de gravidez na farmácia. Bom, se você fizer os cálculos direitinho e voltar mais ou menos um mês e meio atrás, no nosso aniversário de casamento, que a gente foi pra Busan e tal, então, provavelmente você vai mudar sua opinião. Oh, mas amanhã, se não passar, a gente vai ter que ir no médico, tá? Isso pode ser alguma infecção, alguma coisa que você comeu que não te fez bem, ou alergia, ou qualquer coisa, vida. Não precisa ser só gravidez, pode ser infecção também, então a gente precisa ver isso. Ai, foi exaustivo, mas foi de boa. Ah, minha mão. Teve um roubo em uma lojinha ali perto. E eu e mais outros policiais nós fomos lá. E aí eu sofri um tiro de raspão na mão, mas tá de boa. Não, vida. A mulher lá, a enfermeira, né? Os médicos que ficam na delegacia e tal, fizeram tudo direitinho, enfaixaram, botaram remédio, um monte de coisa. Foi de raspão, vida, bem de raspão mesmo. Só ardeu, mas tá de boa. Eu já tô acostumado, tu sabe, né? Por esses meses atrás eu levei um tiro de raspão no ombro. Tá de boa. Tá sim, tudo certo. A gente pegou bobão em flagrante. Vamos quando acontece isso. Vida, bora lá pro quarto. Eu tô precisando urgentemente descansar. Vou tomar um banho. Eu vou lá pro quarto, tá? Você me espera lá? Tá bom. Ah, vida, eu vou ter que esquentar no micro-ondas. Ó, toma um remédio, hein? Comi sim. Nossa, tava muito gostosa essa comida, sério. Eu ainda repeti. A comida lá da delegacia é muito boa. As tias da cantina arrasam muito. Mas nada se compara à comida da minha mulher, sério. A tua comida é excelente. Se minha mãe ver, ouvir isso que eu tô falando, ela me mata. Mas a sua comida e a comida da minha mãe são perfeitas. As melhores que tem. Tava com muita saudade da sua comida. Enjoada, sentimental, com desejo. Isso tá estranho, hein, Vitor? Bora descansar, vamos dormir, que meu dia foi cansativo, exaustivo. Com certeza o seu foi também, que você teve que estudar, trabalhar e tudo mais. Ai. Só vou trabalhar sexta à tarde
E aí eu volto sábado à tarde, no dia seguinte. Vai ser um plantão de 24 horas. Eu também, meu amor. Mas eu tenho que trabalhar para sustentar essa criança que tá vindo aí, né? Tô zoando. É, mas pode ser verdade. Mas eu ainda tenho amanhã, quinta-feira, contigo. A gente pode fazer alguma coisinha. Mas as minhas férias estão chegando. E aí eu vou ser todo seu. Tá? Boa noite, vida.